O da Feira ao Prato Mochilão desembarca hoje. Sul do país, Paraná, é onde estamos com uma receita da era colonial. Abrimos o baú de receitas hoje. Uma receita que carrega muita história, muita coisa gostosa, que é um barreado. Se você nunca ouviu falar, não conhece, quer conhecer, então fica de olho porque eu vou te ensinar a preparar tudo. Fazer o barreado e depois eu vou explicar para você o porquê desse nome? Fácil. Carne de segunda, pode ser um peito, um músculo, um patinho ou a carne que você preferir em cubinhos, e a gente vai pegar uma panela como essa. No caso, eu não tenho uma panela de barro ou uma panela de ferro, não tem problema, faz na sua panela de pressão, vai dar certo também. Começamos a nossa panela de barro ou na panela de pressão aí nessa casa, colocando uma camada de bacon. Por quê, amor? Porque bacon vai trazer sabor, vai trazer sal, tem gordura. Bacon é vida, bacon é delicioso demais. Vou colocar uma camada da nossa carne em cubinhos, um pouquinho de cebola e de alho. E vou repetir essas camadas. Mais carne, mais bacon, mais cebola, mais alho, até a gente chegar no topo da nossa panela. Receita pronta dentro da panela, vou fechar e agora chegou o momento da gente fazer um barro, da gente barrear esta panela, e é daí que vem o nome. Vou misturar a farinha de mandioca ou farinha de trigo, o que você preferir, com um pouquinho de água, e a gente vai formar um barro com a nossa farinha. Nossa massinha tá pronta e a gente vai vedar a nossa panela usando essa massa. Se você for usar a sua panela de pressão, não precisa fazer isso, ok? Só se você for usar uma panela de barro realmente. A gente vai passar na borda toda, vedando a nossa panela muito bem. Aí. Panela já está toda barreada e agora ela vai pro fogo desse jeito, por aproximadamente uma hora e meia. Daí sim a gente vai abrir e eu vou temperar com sal, pimenta, cominho, louro e colocando um pouquinho de água. Ela termina com a panela aberta, até essa carne tá desfiando. Fogo. A panela barreada, eu já tirei aquele barro que estava aqui em volta, a nossa farinha, e dela tá o quê? Praticamente pronta, ela já tá quase desmanchando, mas falta eu temperar, que vai ser temperado com cominho, sal, pimentinha, umas folhinhas de louro, vai dar todo um aroma especial na nossa receita. E agora vai pro fogo e eu vou colocando água. Fica no fogo, a hora que a gente vê que tá secando, põe um pouquinho mais de água e a gente vai fazer isso até essa carne desfiar por completo. Daí nosso barreado tá pronto, mas tem uma forma específica de servir que eu também vou te ensinar. Nosso barreado tá pronto, dá uma olhadinha que lindo que ficou aqui, dá pra pegar, olha? Carne desfiando. Mas tem um modo tradicional de servir esse prato, que é o quê? Começamos com a farinha de mandioca no fundinho do prato. E agora a gente vai colocar em cima da farinha o nosso barreado. Toda essa carne desfiada com esse caldinho gostoso. Cadê o caldinho? E a gente vai barrear o nosso prato também, a gente vai formar uma massinha com ele, que é assim que é a forma tradicional de comer. Se você é do Paraná e tá assistindo a gente, fala pra mim se não é assim. Foi assim que eu aprendi aqui, e a gente vai formar esse barrinho aqui em cima. Como todo bom prato, não vai ser servido só com isso, a gente come com o quê? Com banana, meu Brasil. Pois é. Aliás, tem algumas regiões do Paraná que vai dizer que o barreado só tá no ponto certo. Naquele ponto perfeito, a hora que você consegue virar o prato de ponta cabeça e ele não cai.
Eu gosto do meu barreado um pouquinho mais molinho, com um pouquinho mais de caldinho. Mas é isso, uma receita ultra tradicional que traz toda uma história festiva. Eu tenho certeza que você vai fazer na sua casa e você vai se apaixonar. Mais uma cidade entrando para nossa lista do Paraná, direto para a mesa do Da Feira ao Prato. Esse barreado gostoso, saboroso, que é a cara do nosso Brasilzão. Se você perdeu alguma parte dessa receita, já sabe, não se preocupa não. Corre nas nossas redes sociais, que tem todo o passo a passo, todas as quantidades. Pode perguntar lá também, que eu sempre respondo todas as dúvidas. Eu vou ficar por aqui comendo essa maravilha. A gente se encontra semana que vem. Onde? Por algum lugar aqui, ó. Porque eu vou viajar muito mais. Mas não vou deixar você com... só com essa vontade desse prato, não. Vou deixar você com muita dica boa agora mesmo. E eu já estive na cidade de Morretes, que inclusive tem uma das mais antigas rodovias em trilhos, ainda ativa no Brasil. A estrada de ferro que liga as cidades de Morretes e Curitiba proporciona aos viajantes um passeio nostálgico de trem em meio a uma bela paisagem do mar, que inclusive... eu já tive o prazer de fazer essa viagem e de assinar menu. Você já pode comer pratos meus dentro desse trem. É um passeio imperdível que você não pode perder, que percorre cerca de 110 quilômetros de vários encantos naturais. Um percurso que começa em Curitiba, passando pelo Conjunto Serrano, percorrendo túneis, pontes, vales, riachos cristalinos, até chegar ao seu destino final, que é a cidade de Morretes. A estrada de ferro percorre as encostas da montanha e cruza a mais preservada parte da Mata Atlântica do país. O passeio proporciona vistas emocionantes e atrativos como o majestoso Cânion da Garganta do Diabo, que é lindo de morrer, e uma linda cachoeira do Véu de Noiva que te deixa sem palavras. Ai, chefe, que delícia! A gente fez uma viagem junto com você aí, não só a gastronômica, mas também por esse roteiro que, gente, é lindo demais. Se você não conhece, ainda vale muito a pena. Saindo de Curitiba, vá até Morretes. Não deixe de comer o barreado, mas se vai demorar um pouquinho ainda para você viajar, faça ele em casa com as dicas do chefe, que vai ficar espetacular com toda certeza. @chefeluvitianzo para você seguir no Insta, tá bom?